história de hoje, o nosso título é Longe da Fama. Você gostaria de ser bem famoso? É? Então veja a história de hoje sobre Jesus e o que fala sobre a fama. Certa vez, na cidade de Jerusalém, isso aconteceu na cidade de Jerusalém. Lá existia um tanque cheio d'água que se chamava Betesda. E em volta daquele tanque ficavam muitas pessoas, como paralíticos, pessoas cegas, pessoas que não conseguiam andar, problemas nas pernas, nos braços. E Deus, com a sua misericórdia, sabe o que, que ele fez? Se compadecendo daquelas pessoas que ficavam em volta do tanque, ele, de tempo em tempo, enviava um anjo para aquele tanque. Esse anjo descia e agitava a água do tanque Betesda. Agitava, agitava. E a primeira pessoa que conseguisse entrar naquele tanque, sabe o que acontecia? Era curada. Olha que coisa maravilhosa. Como Jesus é bondoso, não é verdade? E ali, bem pertinho daquele tanque, encostadinho naquele tanque, tinha alguém muito especial. Tinha um paralítico. Esse paralítico, ele já era paralítico? Você sabe o que é um paralítico? A pessoa que não consegue andar. E ele já era paralítico há 38 anos. Coitadinho, que dificuldade. A única coisa que ele poderia fazer era ficar deitado ou sentado. E ele ficava ali ao lado do tanque, tentando entrar no tanque, quando o anjo vinha e agitava suas águas. Mas não tinha condição. Quando ele tentava fazer alguma coisa, outro já entrava primeiro. E agora? Mas teve uma solução. Jesus chegou perto daquele paralítico e, falando com aquele paralítico, falou para ele assim: "Queres ser curado?" O paralítico, na hora, falou assim: "Senhor, quero muito ser curado, mas eu não consigo. Quando a água é agitada e eu tento levantar para entrar na água, outra pessoa vem e entra na minha frente. Eu não consigo ficar curado dessa forma, porque eu não consigo chegar lá dentro do tanque." Jesus pegou e falou assim para ele: "Pega a tua cama, levanta e anda." Aquele homem teve fé e, na mesma hora, sabe o que ele fez? Se levantou, só que algo diferente aconteceu com ele. Aquele problema de paralisia, de não poder andar, acabou. E agora ele estava curado, se levantou, pegou a sua cama e foi embora, todo feliz, todo feliz. E Jesus foi embora devagarinho para outro lado. Vocês viram uma coisa? Que Jesus não ficou ali para receber agradecimentos, nem para dizer: "Olha, foi Jesus quem me curou, foi Jesus quem me curou." Não, Jesus foi se retirando e ali ele mostrou que nós não precisamos de fama nenhuma. Nós precisamos é fazer o bem às pessoas, seja para quem for. Não importa para quem, importa é fazer o bem para todas as pessoas. E Jesus viveu neste mundo aqui e deu o exemplo para cada um de nós, servindo aos outros, curando os doentes, curando os cegos, os coxos, os paralíticos. E ele também quer curar a cada um de nós. Por isso, esteja sempre com Jesus, ele está sempre do nosso lado. E ele falou o seguinte: que nós sempre teremos problemas, mas ele nos promete estar sempre perto de nós quando os problemas acontecerem. Que Deus abençoe você, abençoe também toda a sua família e que você nunca perca a sua fé. Muito bom, terminamos aqui a nossa história de hoje e que Jesus te abençoe neste sábado tão lindo.